Wellington. Ganhou uma raça com o Igor. Bora! Igor. Breuzinho. É lá. Breuzinho, hein? Igor. Breuzinho. É lá. Breuzinho. Wellington. Ganhou uma raça com o Igor. Bora! Igor. Breuzinho. É lá. Breuzinho, hein? Breuzinho, Breuzinho, chega aí. Vinguinha, rapaz, Vinguinha, que beleza, Vinguinha. Deslocado aqui pela letra, chutou cruzado, camisa 11, empada a partida. Agora um para a prefeitura, um para a equipe do Resende. Não sai, não sai.